Beco. Sua boca de olhinha, Beco. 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 Ô, Bibi, louco. Tá doidão, Bibi? Aí, Beco. Esse aqui é o último que nasceu, né? Mas tem que deixar mais erguido, mais pra lá, que senão ele força. É o último que nasceu, é o mais difícil de dar leite. Tenta mais um ordenho terminado. Hoje resolvi fazer um time-lapse ali de todo o serviço. Não dá de pegar tudo, tem que dar umas 3 câmeras, pegar tudo. Tudo mesmo, né? Mas enfim, é, dá de mostrar como é todo o serviço aí, né? É, deu, deixa eu ver. Acho que deu quase 10 minutos. É mais ou menos uns 50 minutos de. Dá licença. Uns 50 minutos para conseguir tirar o leite de todas as vacas. Claro, isso tem que tratar elas, tem mal um monte de coisa que a gente faz antes disso, né? Mas a questão do tirar leite é isso daí. A Ju tá lá lavando as coisas agora. É, as duas últimas vacas ali, as duas tem que descartar o leite. Então eu peguei o leite da primeira aqui, que já é o suficiente para mim tratar todos os terneiros. E da segunda tá lá, que é essas duas últimas que pariam, né? Então o leite dessas vacas aí vai pra descarte, vai para os cachorros, vai para fora. Não serve para alimentação. A vaca, depois que ela pare, tem vai 5, 6 dias, assim, se tiver tudo certo, né? É para ser aproveitado. Uma, essa que eu tô dando leite pros terneiros aqui, ainda foi feito um tratamento para ela ali com antibiótico, coisa que ela não tava muito bem. Então esse leite ainda vai mais dias para ser aproveitado, né? E tem que tomar muito cuidado, porque se acontece de entrar um pouquinho desse leite para dentro do tanque, meus amigos, o caminhão vem aqui, porque assim, ó, eles não têm controle dos antibióticos aqui na porta da propriedade. Isso vale para todo mundo. Até onde eu sei, não existe teste rápido para antibiótico no leite. E então ele carrega o leite. Aí se ele chega lá antes de descarregar, uma vez um leiteiro me explicou bem certo como é que é, né? Por isso estou contando para vocês. Se ele chega lá e antes de descarregar, eles fazem um teste de antibiótico. Tem laboratório, todos os laticínios têm um laboratório dentro. Se acusar antibiótico, o leite daquele caminhão vai todo fora. Eles têm que jogar todo aquele leite fora, descartar aquele leite. Sabe quem que paga? O produtor, porque eles pegam uma amostra de leite ali no tanque e levam junto. Uma amostra de controle, né? Então se acusar antibiótico no tanque, eles passam fazendo o teste de antibiótico individual do produtor para descobrir quem foi que fez a cagada. E se isso acontecer, o produtor tem que pagar por todo aquele leite do caminhão. Para mim aconteceu uma vez, um medicamento que não era para ter acusado. Eu fiz como mandava a bula do produto, tantos dias de descarte, e mesmo assim acusou. O resultado, todo o leite que eu tirei no mês ainda não foi o suficiente para pagar aquele caminhão de leite. Então ninguém faz de loucura. Vamos encher mais um aí, que é desse terneirinho aqui. Agora o Bibi toma o resto. Esse é o último terneiro. Os outros já são tudo alimentados ali. Tem uns grandão, mas ali só já ganham silagem e ração. É só esses pra cá. Tem dois aqui que não mamam também. Então aquele lá no fundo, esse aqui e esse daqui. Na ração dele. Sim, não sei porque o Caio colocou ração aqui. Esse daqui nem come ração, hein?